E olhem só o estado desse asfalto, galera. É buraco em cima de buraco, tem que ficar se desviando o tempo todo. Tempo em que isso não acontecia com a gente. Olha o tamanho da fila que nós estamos pegando. E pensa no calor. Nossa, tô quase ligando o ventilador só pra ficar mais fresquinho aqui. E hoje por aqui vai sair um almojanta. A estrada hoje realmente foi longa, né? A gente tava até agora. Aqui tá o carrinho, a gente aproveitou que tem a sombra aqui dessa árvore. A gente parou num posto de gasolina. E bora comer pra daqui a pouco tomar uma ducha. Porque amanhã tem mais estrada pela frente, né, amor? E aí, como é que tu se sente sabendo que por hoje deu? Deu mesmo, minha bunda tá quadrada, ai. Das 7 da manhã até agora, eu acho que é 5 da tarde, amor. É. A gente só parou pra pegar uma marmita, questão de meia hora, o dia inteiro na estrada. Levanta aí pra ver como é que é ficar de pé depois de um dia inteiro sentado quase. Nossa, tá vendo até a... O osso da bunda é... Pro pessoal iludido que acha que a gente anda com uma chaleira aqui no motorhome, tá muito enganado. A gente anda com a panela, que já serve para duas coisas, né? Serve para cozinhar, serve para passar café. O espaço é pequeno, tem que optar por aquilo que a gente vai levar ou não. Cheirinho tá bom, hein? A gente passou essa noite aqui no posto de caminhoneiros, que fica aqui no meio da estrada. Saímos de São Luís sentido a Carolina. Aqui tá a nossa preparação pro cafezinho, né? Os banquinhos, os biscoitos, a xícara. Mas acho que nós vamos colher uma sombrinha, porque aqui tá pegando sol já. Hoje a gente acabou dormindo um pouquinho demais, acordamos 7 horas. Meu pai! E é isso aí, galera. Mais um dia na estrada. Bora tomar um cafezinho. Galerinha, a gente tá aqui fazendo a rodovia Belém-Brasília, é bem conhecida aí. A gente descobriu depois que a gente conversou com um caminhoneiro, a gente não fazia ideia que tava fazendo essa rodovia. É a BR-010. A gente fica assim bem do ladinho do rio Tocantins e da divisa com Tocantins. Daqui a pouquinho a gente vai passar aqui por cima do rio e bora lá! Bastante vontade de ir, e hoje tá um dia bem nublado e parece até que talvez vá chover, e ele esperou por esse destino aí. Eu acho que ele falava disso há meses. A gente tem que passar por lá, a gente tem que passar por lá. Vocês já vão descobrir daqui a pouquinho onde é que a gente tá indo. Fazer o quê, né? Tempo do inverno, né? Tá, Pira.
paradinha, gente, que visão maravilhosa. A câmera com certeza não capta e a gente vai andando aqui na estrada e vai vendo várias chapadas, né, amor? Muito da hora. Nossa, é demais, assim. É tipo chapada atrás de chapada e bora. Chegamos aqui no portal da Chapada das Mesas. A gente está começando a trilha agora. Vale lembrar que atualmente está R$20 por pessoa. Não aceita nem cartão, nem Pix. É obrigado a ser no dinheiro, então tragam dinheiro para cá. Geralmente o pessoal costuma ver o pôr do sol ou nascer aqui. Mas tá bem nublado ultimamente, né? Período do inverno. Então não rola. A gente não... Tá vindo no meio do dia mesmo. A trilha é autoguiada. A gente vai encontrando várias setinhas dessa pelo caminho. E é bem demarcada também. Nesse ponto aqui a gente encontra uma bifurcação. Onde por esse trajeto é mais rápido chegar lá no portal. Porém, tu não vai acompanhando o portal todo, não vai tendo toda a visão, né? Mas é mais rápida. E esse daqui que é a mais demorada, que vai subindo realmente e tendo toda uma visão lá de cima, e a gente vai pela mais longa, bora! Essa daqui é uma das primeiras paradas aqui da trilha. E olha a vista aqui do alto, gente. Muito top. Acabamos de chegar aqui no segundo ponto para foto e eu vou mostrar aqui para vocês a vista aqui de cima, tá muito da hora. E o sol já abriu por aqui, mas tem um ventinho tão gostoso aqui do alto que bem fresquinho, tá top. Galera, a chapada realmente, pô, muito linda a visão lá de cima. É totalmente, tipo assim, a gente já tava vendo da estrada, só porque com o carro em movimento e vendo de longe é totalmente diferente de vir subindo assim devagarzinho, vendo ponto a ponto. A gente achou que valeu super a pena, né? Irado. Portal massa mesmo, tem uma visão. Cara, e essas formações, cara, surreal mesmo, totalmente diferente do que a gente já viu. Bem massa.